Dona Joana e seu Tim, nós estamos aqui agora para fazer a famosa farinha de mandioca, né? Isso. Então, o que nós vamos fazer agora? Primeira coisa. Primeira coisa, nós vamos arrancar a mandioca aqui da terra. Arrancar a mandioca da terra. Isso. Essa mandioca tem quanto tempo plantada aí? Dois anos. Isso. Então é para estar criada, boa, né? Vai ficar quanto tempo fazer essa farinha? Ah, vai aqui o resto da tarde para nós deixar ela na prensa. Aham. E amanhã vai umas 3, 4 horas para ficar pronto. 3, 4 horas? É, depois de peneirado. Tá. Olha ali, ó. Tá bonita, né? Tá. Apodreceu tudo, hein? Foi apodreceu aqui, hein? Já tá apodrecendo já, é. Nossa. Tá, tá passando. Como diz, tá passando do ponto. Tem mais ou menos quantos quilos de mandioca aí? Tem uns 20? Ah, tem mais. Tem mais de 20? Tem mais. Deve ter aqui já uns 30. 30 quilos? 30 quilos de mandioca. Se não tiver mais. E 30 quilos de mandioca dá mais ou menos quanto de farinha, dona Joana? Deve dar uns 10 litros de farinha. 10 litros? É. Litro, quilo, sei lá eu. Ô, dona Joana, essa peneira aqui, ela já tá até com o polvilho da mandioca. Vocês usam sempre pra colocar aí, né? Eu uso quando faço, eu uso ela. É nela, nessa aí que eu vou peneirar amanhã, depois que sair do tipiti. Aham. Que nem eu falei, eu vou quebrar ele, pra tirar a farinha dela de dentro. Aí a gente desmancha, aquelas bolas que ficam. Aí passa tudo na peneira, depois de torrada eu repasso ela, a farinha, para ela ficar mais fina. É assim. Isso aí é o jeito que fazia na sua casa quando a senhora era criança, é o mesmo jeito de agora? É o mesmo jeito, só que para ralar era numa roda. Tinha uma roda, né? É, mas é tudo à mão, roda de madeira, tudo à mão, não tinha nada industrializado não. A prensa do mesmo jeito. Só que lá era numa árvore. Quando nós for lá, se o mato não encobriu aquilo lá ainda, uhum. Eu vou... Vai mostrar o lugar que era. Mostrar pro senhor ver. A pedra, assim, bem redonda, assim. Aonde colocava esse piti de farinha. Porque lá a gente fazia bastante, não é igual aqui. A pedra de baixo, a senhora tá falando, que ficava embaixo? Que ficava embaixo. E daí tem uma árvore, é um surinã. Ah, é? A surinã. Que dá aquelas florzinhas vermelhinhas, cor de laranja, é essa? Eu acho que é isso mesmo. É? É. E daí era nessa árvore lá que o pai fez o buraquinho lá com formão, no pé da árvore. Uhum. E fez a prensa. Aí lá era bem no capricho mesmo. Aqui a gente improvisa só, né? Uhum. Porque a gente não faz sempre, só faz mais pro gasto da gente. Lá, como gastava mais, era mais gente e tudo mais, né? Tinha que fazer sempre, fazia né? Fazia sempre. Todo ano meu pai fazia festa de São João. Uhum. Aí dava janta, convidava o pessoal do bairro todinho, dava janta, aí a gente fazia bastante farinha. A farinha era pra colocar... Era pra comer com a comida. Pra comer com a comida. Isso. Tinha algum outro uso que vocês davam pra farinha, fazer alguma outra comida, não? Não, a farinha de mandioca é só pra isso mesmo. Só pra isso? É, pra comer com a comida, fazer um afogado de carne de vaca, comer. Tá, mas daí é a última coisa que coloca em cima seca, né? É. Não fazia pirão de peixe, nada com a farinha de mandioca? Não, isso aí não. Não. A gente só fazia assim quando colocado no prato. A gente colocava farinha no fundo do prato
e ponhava a concha de caldo quente em cima e ele já cozinha na hora. Já cozinha na hora. Cozinha na hora. Não precisa nem ficar mexendo para cozinhar na panela, não. E o polvilho que sobra, vocês faziam o que com ele? Ah, a gente fazia bolo, do jeito daquele um que o senhor comeu em casa ontem. Mas não fazia outras coisas também? Não, a gente só bolo. Só fazia aquilo lá? Certo. O polvilho não usava também igual talco para criança, não? Usava. Ah, então tem mais coisa aí. Tem mais coisa, sim. Aí usava assim. Se abusar, deve usar para outra coisa também. Não usava assim para fazer cola. Fazer cola lá. Para fazer cola. A cola usava para quê? Para fazer papel de fazer, sabe, aqueles canudos, tipo cartucho para pôr de leilão. Sim. Coisa, fazer pôr pé de moleque dentro. Colava os papel do cartucho. Para colar as bandeirinhas, para enfeitar a sala, enfeitar a varanda na festa. Olha, nós estamos descobrindo mais coisas da mandioca aí. É. Outra coisa que eu acho que usava também, que eu não tenho certeza, isso é da minha cabeça. É. De dar para quem tava com o intestino solto, dava uma água com um polvilho, sabe que não usava isso também, não? Ó, e eu não vi. Nunca viu? Nunca vi, mas eu não duvido nem um pouco. Porque prende mesmo, não prende? Isso. Mano, vai lá, vai sair. É bom vir pra nós. Vai falar, Tim, ou não? Alguma coisa eu falo. Alguma coisa você fala, né? Falar dele é eu, né? É. Ô Tim, você não gostou de sua voz no filme? Outro, é? Não. Não? Não, ficou feio. Não ficou nada. Sabe o que é? Que você fala baixo. Sabe o que é isso? É, fala igual a Joana, fala pra fora, você vai ver. Você vai gostar da aí sua voz. Aí eu sei falar, filho. Aí, é. Eita. É, como diz, só o sotaque do caipira mesmo. Mas eu já perdi bastante. Era pior, né? Ai, era muito, muito, muito. Ô Tim, a Joana falou que ela fazia farinha, a família dela fazia nesse sistema mais ou menos. Sua família também fazia farinha quando você era criança ou não? Não. Não? Não. Não mexia com isso? Não, nunca mexeu com isso. Nunca mexeu com isso? Ou você veio aprender a fazer com a depois, dona Joana? É, foi que casemos que eu... Foi que casou? Fui ver isso aí. Não sabia que era isso, não. Mas a farinha você já tinha comido, a né? A farinha comia, mas comia, já comprada, né? Comprava. Fala fazer farinha de mandioca, não sabia o que era isso, acho. Quando a senhora falou pra ele a primeira vez? Acho que nem a mãe dele acreditava que eu fazia isso. Não sabia que não. A esposa, que tinha casado com uma mulher tão prendada, né? Não sabia, não fazia ideia. A gente aprendeu de tudo. De criança, a gente aprendeu a fazer de tudo. Torrar farinha, tirar leite, essas coisas, roçar pasto, ajudar o pai a carregar morlão, fazer cerca. Tudo isso aí a gente fez na vida. E não foi perdido, né? Não. Torrar café, socar arroz no pilão, tudo isso aí. Então, hoje vocês fazem a farinha por quê? Porque é mais barato ou porque é mais gostosa? É mais gostoso. É mais gostoso? É mais gostoso. Dá bem trabalho de que ir no mercado e comprar pronto, mas é mais gostoso. É mais gostosa? É mais gostosa. Como que ela é mais gostosa? Assim, é o sabor? É o sabor dela. Ou é o crocante, a textura? Não, que é? Não, é o sabor mesmo. É o sabor? É uma coisa bem... Bem diferente da outra. Bem diferente? É bem diferente. A outra lá parece que é farinha de pau. Farinha de pau? A farinha é grossa. Você põe na comida, fica tudo seco na hora. Seca na hora. Essa aí tem mais uma goma assim, tem. Ó. Tem. Vamos experimentar. É, você vai gostar, né? Acho que vai, né? Às vezes a pessoa não gosta. Não, acho que eu vou gostar, sim. O que a senhora falou, dona Joana? O meu trabalho, por enquanto, tá só começando. Amanhã eu vou chorar sem querer, até não querer mais. Chorar? É, fumaça. Ai, fumaça. Fumaça da lei. Ah, é porque ali não tem chaminé, é, né? É, choro sem querer.
Ô, dona Joana, essa mandioca, ela cozinha bem pra comer, não? Não, isso aqui não tá boa mais, não. Como é que vocês sabem que não tá boa? Pelo já jeitão tá dela? Tá muito maduro o jeitão dela também. Isso aqui tá mais só pra farinha mesmo e comida de porco. Quando ela começa a apresentar esses pontinhos meio estragados aí, já passou, né? Já passou. Aí a parte que dá mais trabalho, hein? É. E é o que eu falei aquela hora, ó, meu serviço tá apenas começando, né? A dona Joana só falou que às vezes a farinha azeda, como que acontece isso? Ah, se tiver muito calor demais, a gente, por exemplo, calar a massa cedo e deixar até a tarde pra pôr. Pra outro dia torrar farinha daí azeda. E aí não presta pra comer? Ah, fica muito ruim. Não é nada bom, não. Então se o dia estiver muito quente, é bom fazer nas horas frescas do dia. Nas horas frescas, bem na parte da noite. Ralar bem de tardezinha. Pôr bem no escurecerzinho na prensa. E outro dia já tirar cedinho e torrar cedo. Dona Joana, nenhum filho seu quis aprender isso aí ou ele sabe fazer? Ah, não aprendeu não. Eles vêem fazer, mas eles não. Mas eles ajudam? Ah, quando tá em casa, ajuda. Quando é lá na outra casa, ajuda? Ajuda. É quando tá em casa. Porque a maioria do tempo eu que faço sozinho mesmo, no serviço, aí eu que faço. Dona Joana tava falando que esse forno era da sua mãe? É. Por que chama forno isso aí? Pra mim isso aí é um tacho. Mas aqui nessa região todo mundo chama de forno. Chama de forno porque torra, por causa de torrar as coisas nele, né? É de torrar as coisas. É. Quando é de torrar chama forno. É, quando é de torrar é forno, quando é de cozinhar é tacho. Ah, então é essa a diferença. É a diferença. É o uso que dá pra comer. É o uso que dá. Tá certo. É pra torrar e é forno, pra cozinhar, daí ele vira tacho. E esse forno era da sua mãe? É, da minha mãe. E ela deu pra senhora? Deu. Mas por que ela escolheu a senhora pra dar? Olha... Porque mais irmã, né? Tinha mais irmã, mas eu acho que eu interessava mais por a farinha, né? É. De vontade de fazer na minha casa e eu não tinha no que torrar, né? Mas foi presente de casamento ou não? Não. Foi depois? Bem depois. E ele já teve que remendar esse forno, não? Já. Aqui o fundo dele tem remenda. Ah, o fundo tem uma remenda, né? É. Mas e as alças não? As alças não remendam? Não. É que vai gastando, né? Vai gastando. Aí chega uma hora e ele fura. E só já fez outra coisa nele, não? Alguma vez? Ah, isso aqui já fez. Foi tacho de festa lá, de cozinhar comida, fazer melado de cana. Então, já fez tudo esse tacho? Já, aí esse tacho tem história, certo? Imagina quando eu era novo. Deixa eu filmar o seu tino varrendo aí que eu tô gostando. Pronto. Essa vassoura de bambu, quem que fez, seu tino? Foi eu que fiz. É? Ah, essa não é de bambu, é de alecrim, né? O quê? É de alecrim. Mas você fez agora? Eu fiz ontem já. Ontem? É. E ela deixa um cheirinho gostoso, né? É. Perfume mesmo. É daquela arvinha que tá lá. Olha lá a arvinha lá pra lá do rancho. Eu vou filmar ela depois. Eu conheço ela, eu vou filmar. Eu vou perguntar mais uma coisa pra ele. Ô, seu Tinho, essa vassoura aí dura quanto tempo? Uns oito dias, já tem que fazer outra já. Fazer outra. Mas caiu a folhinha, não presta mais, é isso? Não presta. Ela arranha só. Ela só arranha. É.
Tem que ter as folhas. Tem que ter a folha pra limpar. Ela rende bem, né? Rende. Se fosse uma vassourinha daquelas de plástico. Ah, não fazia nada. Eu vou fazer bem grandona ainda. Então, dona João, vamos voltar aqui as perguntas só. Com essa massa aí, a senhora nunca fez nada? Essa massa de mandioca aí? É, a gente faz bolinho também. Faz bolinho? Faz. Ah, como é que é esse bolinho? Esse bolinho a gente põe ovo. Uhum. Ovo, sal, o açúcar, do jeito que a pessoa queira. Uhum. Aí peneira um pouquinho da farinha de milho. Ah, farinha de milho? É, pra ele não ficar muito... Só tá amassando na mão, já é a forma que vai ficar o bolinho. Aí a gente faz isso aí. É ovo, sal, farinha de milho. É. E frita. E frita assim no óleo quente. Nossa, é isso. Eu vou experimentar fazer em casa um dia então. Mas será pra ralar isso aí tem que ser no ralo, né? No liquidificador não presta, né? Aí fica muito fino, né? Fica muito fino. Fica muito fino. Tá. E aí frita no óleo quente. E frita no óleo quente. Tem que ter bastante óleo, né? É, mais ou menos, não precisa muito, muito também não. Uhum. Cobriu ele um pouquinho, porque ele fica baixinho, ele não cresce, ele não põe fermento, nada. Não cresce, né? Não, é só assim, é. E espirra, não? Não. Não? Não. É. Ele fica assim, baixinho, ele não cresce. Fica baixinho, fica do mesmo tamanho quase. Fica. Ele não, porque não vai fermento, a gente não põe fermento. E é tudo coisa de gente antiga mesmo. Não usa fermento. É só um pouquinho de farinha de milho, só e pronto. Os bolos antigos não era bicarbonato que botava? Eu não lembro. Olha, não lembro. Não lembro, porque em casa foi muito difícil. Não fazia bolo? Não fazia bolo, porque era mais essas coisas mesmo. Era mandioca cozida para tomar café, era farinha do mijolo. Uhum. Era batata doce. Batata doce, essas coisas que era o que a gente usava para tomar café. Não tem esse negócio de pão, bolacha, bolo, biscoito, essas coisas, nada disso. Isso aí é novidade, né? Isso aí é novidade. Até hoje você não come pão na sua casa, né? Muito difícil, muito difícil comer pão. Até porque não tem padaria aqui perto, não, né? Aí eu sou mais nessas coisas aqui mesmo do que pão, essas coisas aí. Não sei se a senhora sente a mesma coisa, mas pão... Ele parece que embucha a gente, não é não? É, dá queimação. Dá queimação também. Ai, eu não sirvo pra viver de pão, não. Nem só de pão vive o homem. É. Boas palavras. É. Tem milho, mandioca e arroz também. É. É isso aí. Hoje em dia tem essa mania, né? De comer tudo, tem muito carboidrato, é isso, aquilo, mas a gente nasceu desse jeito, cresceu desse jeito aí, comendo isso aí, ninguém não morreu até hoje. Uhum. Que vai morrer agora, né? Até hoje não morreu. Até hoje não morreu, não sei que vai morrer, né? Hoje vai amanhã, sei lá. Mas é uma coisa que eu observo, dona Joana. É. O povo da roça está sempre trabalhando e gastando o que come. É. Na cidade o povo sempre fica sentado, é lógico que vai fazer mal, né? Com certeza. Aí começa a engordar e aquilo lá já vira veneno. É. E outro, o pessoal da cidade não quer nada que é dureza, não. Não? Uhum. Só quer saber de... E de pegar, comprar pronto, se puder, possível, já comprar a comida pronto já. Pois é. Agora a gente não. Faz tudo. Faz tudo. Leva a couve, a folha de couve, o macinho, 6 folhas de couve, vem no real. Daí pica um pouco. É. Daí é um pacotinho desse tamanho assim. É R$2. A tu prefere catar o picado e larga o outro. Pois é, é isso que eu ia falar mesmo, né? Prefiro aquilo, paga R$2 num pacotinho de tamanho assim. E o picado já começa a estragar aquilo lá, né? Não é mesmo fresco mais, né? Não, meu é mandioca. Ele é mandioca cascada,
Tudo pacotinho. É mais caro, né? É mais caro, ele leva a raiz. A tua pega, porque lá tá picadinho. Tá picadinho já, prontinho, né? Já chegar e cozinhar. Onde você viu isso? Você foi na feira ou no mercado? Não, no São Luís, né? Ah, no São Luís você já viu, né? É. Prefere pronto já, pronto, né? Já. Um dia vai dar na boca já, assim, já comida. Na boca tá cozida. Já tá cozida? Cozida é melhor, acho. Custa muito mais caro. Você vai começar a sair comida embalado. Mas feijão já tem mesmo, né? Já tem feijão embalado. Mas tem comida em lata já, assim, então, pronta. É só esquentar. Fala com esse feijão. É. Mistura. Tem, já tem isso aí. Só você esquentar no micro-ondas, né? Ah, tá louco. Eu acho que come um negócio que nem gosto tem mais. Já tá curtido naquela lata lá já. Cheio de conservante. Ah, Deus que me livre. Ah, sou mais eu no meu feijão e arroz mesmo. Sistema antigo. É. Dona Joana, isso aí tudo vai caber dentro de um tipiti só. É o que nós vamos ver, né? Nossa, parece que é muito, né? Parece. Mas daí na hora que a bota ali vai amassando, né? Vai. Vai saindo a água. Dona Joana, é aqui nesse barranco que nós vamos espremer a massa da mandioca? É nesse aqui. Eu tô querendo entender esse negócio então, ainda. Então, olha, aqui tá essa pedra. Aqui em cima vai vir um tipiti. E daí aqui tem um buraco ali no barranco. Ah. Olha lá, ó. Ah, tá, que daí você faz uma alavanca com o pau, né? Isso, aí a gente vai colocar aqui o tipiti, vai pôr a pedra em cima. E aí com o pau... Aí vem esse gancho aqui. Com o pau que quebre, aqui, né? De preferência. Acho que é aquele lá, mas vamos supor que seja isso. Ah. Aí ele vem aqui, ó, prensa lá dentro, aqui. Sim, tá certo. E daí em cima aqui vai vir aquelas pedras grandes. Vai vir as pedras. Aqui. Então tem que ser um galho meio verde, né? Porque tem senão... que ser, acho que é nós vemos aquele lá. Uhum. Isso aqui tá seco. Isso aqui já não garanto mais nem um pouquinho. A senhora chama o quê? Tucuruva? Tucuruva. Tucuruva é o quê? A prensa? É o fogão de torrar, que a gente monta na hora. Ah, o fogão. Ah, não. Quando... Então isso aqui é outra coisa. Isso aqui é a prensa, onde vai prensar. E ali a farinha. Ali o tucuruva que ali é... Ali é a tucuruva de pedra. Ali gente... é o lugar que nós vai torrar a farinha. Que vai torrar a farinha. Como já tem até... carvão, as coisas ali que eu já torrei semana passada. Tá certo. Ah, semana passada semana você já fez? Semana passada não, semana passada não viemos, né? Outra vez que eu fiz. Então vamos rezar pra não chover, né? Mas que não vai chover não. Tá frio, né? Ah, mas se chover não tem problema, nós muda lá. Mudando aquele ranchinho ali, né? E aqui? Beleza. Dona Joana, terminado a mandioca de ralar. Terminei. O que vai fazer? Agora eu vou espremer ela. Torcer num pano. Torcer num pano antes de botar no tipiti? Isso. Porque se não torcer, demora mais? O que, que é? Não, daí não tira a tapioca, né? Quando ela tá ali na prensa, né? Não, não dá pra pegar. Ali não dá? Não dá. Ah, tá. É por causa do jeito que tá ali, né? Senão daria, né? É, se fosse uma coisa mais alta, alguma coisa, até que dava, pai. Tá certo. É assim, a gente sempre tirou assim. Sempre tirou assim? É. Torcido no pano. Torcido no pano. Isso. Agora vai espremer a massa. Agora vai espremer a massa. A gente usa sempre um pano assim, fino. Pano de saco. Isso aqui já tá até colorido de espremer. Pouquinho, pouquinho, então. É só assim. Por isso que é demorado. Nossa, tem tudo isso de enrolar. É, toma tempo. Aí vai colocando no balde para depois encher o tipiti. Isso. E o que a sua mãe usava para fazer aquele bolinho que a senhora falou, é essa aqui antes de espremer. É. Com água mesmo, né? É. Eu já tirei até um pouquinho ali. Vai fazer uma meia dúzia para o senhor ver depois. Ah, você vai fazer? Vou. Oba! Tem ovo aí? Tem. Uma meia dúzia de ovo ali, dá para nós... E não vai muito, né? Quanto muito, dois ovos.
Depende do campi. De massa, se quiser. Isso aí fica até amanhã e já, amanhã já desceu a tapioca. Já. Aí já pode jogar água já fora. Já pode jogar água fora. Parece massa de queijo mesmo isso. É. E agora, dona Joana? Agora nós vamos lavar o tipiti. Ah, lavar o tipiti. É, lavar ele, molhar ele bem agora, porque ele não deixou de molho nada. À primeira vista, parece que não vai caber tudo aí, né? É, já. Mas vai ter que apertar bem pra, pra conseguir. Mas pode apertar e depois colocando mais? Pode. Abre espaço aí vai colocando mais. É. Né? Então, mas é isso que eu falo. É, como Deus é bom, misericordioso de dar um dom desse, uma inteligência de pegar um negócio nascido lá no mato e transformar num negócio. Numa coisa útil, né? É. Eu fico imaginando quem foi o primeiro inventor disso, né? Pra depois sair a mãe, prender, a avó. E o tipiti vai engordando, né? Vai. E vai engordando os poucos. Vai comendo massa e engordando. É. Tem muito ainda aí? Tem. Eu acho que não vai caber, não. É, tá muito lá. Tô pressentindo isso. Ainda dá pra... Ah, dá uma... Dá pra caber mais um pouco, mãe. Então, dona Joana, não coube tudo no tipiti. Não. O que que a senhora vai inventar? Vou tentar pôr aqui e colocar lá em cima. Você quer colocar o tipiti? Ah, colocar em cima do tipiti. Ah, tá. Pra ver o que que vai dar hoje, né? Isso aqui é moda nova hoje. Sempre coube? Sempre coube. Por que será que não coube hoje? Só tirou um pouquinho para nós fazer o bolinho ainda, hein? Tirei um pouquinho ainda. Vamos ver se vai dar certo. Se não estourar. O pano? O pano. Será? É. Ah, acho que não estoura, não. Tá pronto, pai? Então vamos, mãe. Isso pode dizer que é da idade da pedra, né? Esse era o jeito que os seus pais faziam, dona Joana? Era. Só que é o que eu falei pro senhor, lá era no, esse negócio aí, era no pé de uma árvore. O buraco esse? Isso. Esse aqui era no pé de uma árvore? No pé de uma árvore. Era um ocado na árvore, isso. Assim? Isso. Ele fazia com o formão, uh-huh, certinho assim, e daí colocava o gancho. E lá fazia muito, então já tinha tudo bem preparado. Agora aqui é só no improviso. Tá certo. Mas dá pra entender direitinho. Dá, né? Amanhã já não amanhece goteirando assim mais não. Já tá tudo seco já. Tá tudo seco já. Aí, secar tudo isso aí. E que hora que nós começa a secar a farinha? Depende da hora que nós acordar. Ah, é? É. Que hora que a senhora acorda? Ah, eu acordo cedo. Com frio também? Com frio também. Sim, cortamos de pé todo dia. É? Ô, dona Joana, agora é hora de descansar, não é? Agora é. Agora é a hora de nós acender o fogão a lenha, fazer alguma coisa pra nós comer. Oba! Depois tomar banho e descansar. Tá bom. Amanhã.
Amanhã tem mais. Amanhã tem mais. Amanhã tem. Bom dia, dona Joana. Bom dia. Tomando seu cafezinho? Tomando cafezinho, comentando pãozinho, senhor. Tá bom, meu pão? Tá. Ô, dona Joana, tá uma garoinha fina. Isso tem problema pra gente fazer farinha, não? Não. Pra torrar? Não. Então nós vamos fazer daqui a pouco. Daqui a pouco? Opa. Nós vamos mexer com ela já. Só dar uma clareada boa, nós vamos. Nós já vamos já. Opa. Então. Nós vamos jogar água. O senhor vai ver a tapioca. O senhor vai jogar fora, vai ter gente que vai comentar, falar assim, vai. Nossa, desperdício. Desperdício. Só que aqui nós não faz papo no tucupi, não. Ai, joga assim e aí o polvilho fica aí dentro. É. Nossa. Tem que jogar e jogar de uma vez. Ele gruda aí dentro, gruda. Então. Daqui a pouco mais dá pra jogar mais um pouquinho. Ah. A hora que ela sentar de novo. Ah, tem mais um pouquinho ainda, né? É. Vamos tirar os pesos, Tim? Tirar os pesos. Já é pra tá seco, né? Ah, tá. Uma bolachinha que ficou, né? O tanto, o tanto que tava e o tanto que ficou agora. Agora é a hora de nós quebrar eles. Agora é a hora de bater, né? É. Ah, o que que o senhor tirou? É palho de milho, né? Que o senhor é, jogou é fora. Palho. O senhor precisa ter costa pra fazer isso, né? Senão... É. Primeira coisa que tirar é difícil. O comecinho é mais difícil, né? Porque tá pilado. Olha como tá sequinha, gente. Tá. Isso aí agora passa na peneira. É. E bota pra torrar. É. Não, primeiro seca, depois torra, né? É. E quando a senhora coloca no fogo ali, pra secar e torrar, é de pouquinho ou é tudo de uma vez? Não, tem que pôr de pouco. Tem que pôr de pouco, você não controla, né? É. Faz um tanto, tira e depois coloca outro. É, ou então vai remontando. Ah, vai remontando. Dá uma alivianada num pouco, põe mais um pouco e assim vai, até o final. Isso aí vai quantas horas pra fazer, mais ou menos? Tá. Umas 2 horas pra secar, pra torrar ela? Ah, vai mais. Vai? Vai. Por isso que o olho arde então, né? Ah, é. Chora sem querer. Chora sem querer. Primeiro esfarela com a mão. É. Porque senão não passa. Nossa, mas a senhora esfarela bem mesmo antes de passar, né? Dá pra... Deu já. Pegar a farinha aí, não é? Pegou. E é demorado, tem que ter paciência. E é um negócio disso, demora pra passar. É, nossa, agora eu tô vendo por que demora. É, todas as coisas manual é assim.
Por isso que o povo não quer mais fazer manual, né? Não, cheia, não quer nada com nada, não. Então, dona Jona, agora você tá passando a peneira, tá sobrando bastante carocinho aí, né? Isso aí faz o que com ele? Isso aqui eu vou jogar pra galinha comer. Galinha come isso aí? Galinha come. Ela come com gosto ou come quando não tem outra coisa? Ah, quando não tiver outra coisa, ela tem que comer, né? Ah, mas essas que são soltas aqui, capaz de não querer comer isso aqui, não. Ah, come. Come também? Come. Ah, então é boa a comida. É. Agora é botar na tucuruva? É. É tacuruva ou tucuruva? Tacuruva. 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 Eu pensei que a senhora ia colocar uns pouquinhos aí. Não, tá um pouco só, o resto tá lá. E agora é isso aqui, até o fim da farinha, é isso aqui que faz. E não pode descuidar. Não. Daqui vai umas 3 horas mais ou menos. Aí, olha a fumaça. Tá começando. Tá bem pro seu lado, né? Tá. Agora que eu entendi. É já que... É já que o choro sai. Ô, dona Jona, isso aí com o tanto de fumaça que sai, fica defumada a farinha? Fica com gosto, não? Não. Não fica, não. A gente é que fica defumada, né? A gente que fica. Mas a farinha, não. A farinha, não. Não pega nada na farinha, não. É só a gente. E 3 horas é um tempinho bom, né, que vai. É, porque ela estando assim, não pode aumentar o fogo. Dona Jona, eu fiquei com dó da senhora, eu vou ajudar um pouquinho, viu? Ah, o senhor quer chorar também. Eu quero chorar. Isso. Eu quero ver como que é. Quer sentir o... Quero sentir no olho. A costura? Quero. Ixi, mas já vi que eu não tenho a manha, não. Não é igual a senhora faz, não. Eu tô querendo ajudar, mas não sei se vai dar, não. Pode falar se estou fazendo muito errado aqui. Errado não tá, só tá meio devagar. Tá devagar, né? É. Tá. Mas a fumaça não tá ruim, não. Não, né? É porque não, quando eles tornam, não foi direto nos olhos. É. Mas eu vou falar pra vocês, ficar 3 horas aqui, ó. Tá gostoso porque hoje tá frio, então tá morninho aqui perto, mas... Não deve ser fácil, não, viu? Ah, não. Ô, dona Joana, como é que a senhora sabe a hora que vai tirar a farinha que ela já tá torrada? Ah, ela tá bem seca, ela para de sair fumaça e ela fica bem douradinha. Ah, muda a cor? Muda, para de sair a fumaça. E ela escorrega diferente aí também? Escorrega diferente. E essa farinha, dona Joana, a senhora consome toda ela ou dá pros filhos? Ah, reparto com algum que gosta. Troca com alguém também, não? Mas troca, vem não, vem fica lá guardado na lata, vai usando até acabar. Isso aqui é bom fazer farofa de ovo também. Farofa de ovo? Farofa de ovo. O senhor nunca fez? Eu não sei se eu já fiz, conta a sua pra ver como é, vamos lá. A gente coloca o ovo lá com sal na panela, com um pouquinho de óleo, e mexe ele, desmancha ele, faz tipo ovo mexido. Certo. Aí quando tiver bem prontinho o ovo já cozidinho e... que não esteja nada cru, aí você coloca um pouco da farinha seco. Só ovo e farinha e sal? Só ovo, farinha e sal. E o óleo, né? Isso. Tá feita a farofa, aí coloca mais um pouquinho de sal na farinha, depende do gosto. Se quiser só com o sal que tá no ovo, deixa. Agora se quiser um pouquinho mais de sal, coloca mais um pouquinho. Eu já jogava um cheiro verde também, aí eu... Opa. Ah, depende do gosto, né? Uma serraia. Aí vira um farofão. Não fala, mas isso é pra tomar café. Essa farofa de ovo? É. Ah, pra tomar café. Pra tomar café. Seja de manhã, seja de manhã, qualquer seja horário. À tarde, daí não é só a farinha, o ovo e o sal e um pouquinho de óleo. Aí já não coloca tempero mais, não. Ô, dona Joana, eu quero agradecer mais uma vez que vocês deixaram eu participar de mais um pedacinho da vida de vocês. Que bom, né? Muito bom, eu me sinto privilegiado, viu, de poder aprender com vocês essa sabedoria antiga, né? Aí, assim, pra quem não queria fazer o vídeo, nem do Tipiti, né? Ah.
O que, que aconteceu que a senhora mudou, que a senhora ficou animada agora? Ah, eu pensei melhor, né? Falar, se tem muita coisa que o pessoal não sabe, que a gente faz, então vamos mostrar. Que bom. Como é que a gente viveu, o que a gente aprendeu, né? Porque tem muita gente que não sabe o que, que é fazer uma farinha de mandioca, não sabe o trabalho, veio a gente fazer uma coisa que eu fiz acredito, e minha farinha, essas coisas, não sabe. Então, isso aqui vai dar uma história para quem vive na cidade, para quem não sabe o sofrimento que é o povo da roça, que tem que fazer as coisas tiradas da terra, farinha, tudo isso. Aí, pra você ver, compra pronto no supermercado, as coisas não vê. Não vê o processo, não vê que é, né? O processo, não vê o trabalho, como que é a vida no campo, é duro. Duro pra quem não, como diz, não nasceu nela, né? Nasceu na cidade, mora na cidade. Agora a gente... Vocês é o dia a dia, seus. É o dia a dia. A gente acostuma com tudo.